Está mutado aí, cara. Valeu, voltamos. Não, não voltamos, porque esqueci de fazer outra coisa aqui. Pera. Aí, aí. Agora nós voltamos. Agora. Escopeta. A escopeta o dano, mas o alcance é muito ruim, mano. Rifle de plasma. Eu vou botar esse aqui, né? Ah, vou ter que viajar pra esse daqui mesmo. Nossa, meio de meio, vou jogar o que é molinha. Não. Ah, já destruí isso aqui, tem que destruir isso aqui também, é bom. Sobrevivência 66. Que eu já fiz duas paradinhas aqui. Tem um monte, hein, mano. Eu vou pegar esse cara aqui. Eita, calma aí, meu irmão. Pegue os orbes de agilidade, agente. Eu vi um ali, cadê? Onde que eu vi um orbe de agilidade? Ali, ó. Pera aí, meu querido. Onde tá essa porra? Ah, sério? Come on, Jack. Are you too good for us, ground dwellers? Buraco, mano. Come on, Jax. Vamos lá, pai do Chris. Essa área é o primeiro local de desembarque para novos contratados assim que entram na cidade. Dizem que a liderança da Terra Nova chamava de Área de Orientação, concluída com uma caminhada pelas estações de monotrilho, instalações químicas e, claro, pelas fortalezas executoras, a fim de manter todos na linha. Caralho, atira no cara. Apertando os botões. Há esquadrões de executores com lança-granadas. Prepare-se. Vai, irmãozinho. Thank you.
Cuidado com o fogo inimigo. A chave para acabar com uma garagem de veículos? Destruir os veículos. É mesmo? Elimine qualquer defesa e faça os carros virarem uma pilha de sucata. Olha, tinha um cara... Ah, sabia que tinha alguém aqui. Você já sabe, agente. Destrua o campo de força e exploda os veículos executores. Não tem... Tem um orbe lá. Queime todos. Aí, bro. Matei todos, não sei se matei todos. Frite esses otários. Caralho, mano. Inimigos marcados. Massacres! Peraí que eu quero achar esses caras que estão me atirando aqui, mano. Vamos terminar o trabalho, agente. Destrua os veículos. Peraí, tinha mais um ali. Distribuem opressão com esses abrigos de veículos. Podemos imobilizá-los, eliminando o transporte. Queimou. Boa. Não, quero não. Bloqueio de veículos. Acabe com isso! Destruir os veículos. Ah, eu podia atirar ali no... Certo. Operação Vingança está a todo vapor. É uma questão de controle. Controle! E nós estamos perdendo. A ameaça da agência é só parte do problema, senhor. Os civis estão se revoltando. É um barril de pólvora prestes a explodir. A pergunta é só uma. Quem acende o pavio e quem ganha uma passagem explosiva para o inferno? O que eu quero ver é cada um desses opressores idiotas em pedacinhos. Só tem um jeito de fazer isso. Continue acertando os alvos executores, agente. Mostre à Terra Nova o que é justiça de verdade. Todos sabem que orbes de agilidade aumentam sua velocidade e saltos. Mas orbes escondidos aumentam todas as habilidades. Pode ser mais difícil consegui-los. Mas se quer se tornar uma máquina de matar multifuncional, eles são um bom recurso. Vou pegar aqui lá em cima. Vou vir aqui você. Tem um orbe aqui, cara. Aqui não dá pra... Ele tá lá em cima, mano. Vai dar pra subir. Ah,
Agente, enquanto você sobe a escada corporativa da Terra Nova para cortar a cabeça dela, lembre-se. Você passou por um processo de bioengenharia para saltar mais alto, mover-se mais rápido e vencer qualquer obstáculo facilmente. Bom, aqui já era. Pegamos. Caralho, 34% de sobrevivência aqui deve ser punk. Ah, aquele é aquela merda lá que ele fica. Parada essa. É só continuar evoluindo sua agilidade. Ó, tem um outro orbe ali. Quero ver o que é essa parada de DNA. Cara, tá divertido o jogo. Tô gostando. Tá bem divertido, mano. A cachaça do macaco. Cara, esse carro aqui é da hora, hein, mano. Depois da minha viagem pelo processo de seleção, me lembro do canalha do Berg tentando me dizer: Nova Providência é a cidade corporativa suprema. Isso pra dizer o mínimo. Consegue ver todas as marcas da Terra Nova no mundo? Ela abastece, opera e possui cada negócio nessa ilha. Todo o dinheiro começa e termina nas mãos desses gananciosos miseráveis. Capitalismo e mercado cativo. O que eu tenho que subir aqui? Ao turno da noite. Enquanto uns descansam, a agência desce porrada. Encontrou um dos nossos agentes perdidos. Pelo menos os restos. Marshall. Por sorte, com DNA podemos regenerá-lo. Olha, legal. Ora, olá, agente Marshall. Essa é uma mistura especial de ingredientes mortais. Armas de fogo, punhos e muita fúria. Ué. Ah, esse aqui é nosso agora. Tá, entendi. Beleza. Você gosta da Terra Prometida da Terra Nova, gente? Cortiços, trabalho compulsório, beleza. Comida de origem questionável.
Tem até bares e lojas de penhores fajuto. Eu peguei essa parada, né? Coletado, ok. Agora eu vou para essa parada aqui. Para você afogar as mágoas e penhorar seus pertences. Tudo o que você precisa para se estabelecer nessa vida nova e empolgante. Ao cruzar a cidade, não se esqueça de procurar orbes escondidos, agente. Eles aumentam todas as suas habilidades, além de despertar toda a engenharia incrível que colocamos em você. Boa. Tô coletando, irmãozinho. Ali é o distrito policial do câmbio, preparando o terreno para a opressão localizada. Mas não se derrubarmos os oficiais no comando. Quem tá atirando em mim? Tem muita gente atirando em mim, mano. Sai. Porra, tem muita gente ali. Você tá sofrendo dano. Ah, é verdade. Eu percebi isso aí. Caralho. O idiota tá me tirando. Sua imunidade está baixa, você deveria se curar antes de levar mais golpes. Aí, irmão. Está sofrendo danos intensos, cuidado! Ah, é? Sério? Agente, vi um pico nas comunicações de um executor próximo. Eles estão em alerta. A boa notícia é que eles focaram em nós, não nos civis. Mas nós temos você, então eles não têm a menor chance. Oficial executor abatido. Munição quase no fim. Consiga mais ou pare o ataque. Não vá congelar, tá? E aí, travou por quê? É que eu preciso de munição. Terra queimada! Aí, meu irmão.
pra caralho nessa porra aqui. O cara que tá me atirando. Sinta as chamas. Exploda os agentes, eles não vão voltar mais. Aê, aê. Chato ali, velho. Foi. Aí, irmãozinho. Sai. Bota essa granada aí. Torrado. Dança esses caras, tio. Puta que pariu, velho. Oh, do nada, os caras. Ah, mano. Se fuder. Oh, do nada os caras me aparecem ali, velho. Desce a porra do elevador. Aí fudeu, né, mano? A gente, se quiser melhorar sua habilidade de direção, participe de corridas de estrada, acerte alguns anéis de acrobacia e arrebente nas manobras. Logo estará mandando ver ao volante. Veja se estão vivos. Oh, tem mais um aqui, cadê? Consigo te achar, arrombado.
Comboio de logística da Nova se movendo. Acabar com ele vai atrapalhar os protocolos de eficiência deles. O que é isso aqui que eu devo ter? Nem sei o que é. Nosso porteiro, Wilhelm Burr, falhou em proteger nossa fronteira. Só para lembrar que negligência crassa não é tolerada em Terra Nova. Violadores da política são removidos e nunca mais são mencionados. Todos podemos aprender com as falhas alheias. Por favor, reportem atividades suspeitas na hora. Tenham medo. Só esse cara aqui, tio. Você saiu, meu filho. Ah, eu quero saber como é que eu subo lá. Como é que eu subo nessa porra? Subir ali. Eu me pergunto se a Nima não se cansa de ouvir a própria voz. Ai, deixa pra lá. Ela é tão arrogante que é capaz de ouvir a si mesma sininando a noite inteira. Mas se eu pegar ali e tal, eu acho que eu consigo subir ali. Eu acho que não, hein, mano. Você tá perto de uma torre de propaganda. Terra Nova tá transmitindo mais mentiras. Mas se invadirmos, podemos mobilizar a milícia. Aí, como é que eu invado essa porra, mano? Ah, aqui, ó. Ache os controles da plataforma e atire! Ah não, piranha, peraí. Tá. É simples, agente. Atire no seu alvo e as plataformas subirão. Subiu aquela ali e eu faço o quê? Ah, consegui. Em Nova Providência, cada cidadão vai junto. Desde o ah, não, mano. Como é que eu fiz mesmo? Tem que atirar de novo? Acho que não, né? Ah,
eu não consegui? Eu tô confundindo a porra do botão de atirar com o botão de flutuar. Do caralho. Porra, mano. Aí, ó. Caralho. Toda hora eu fico confundindo essa merda desse botão. Novo aprimoramento, agente. Execute a investida aérea para ir para frente. Heróis perdem tempo caminhando. Olha aí, meu irmão. Para de explodir essa porra, hein? Tô alto pra caralho. Se eu cair daqui, eu vou morrer. Olha lá, viu? Puta que pariu. Fica aí, arrombado. Droga. Ah, agora dá pra ir. Tá, entendi. Entendi. Demais aí. Boa, meu querido. Só eu que boa, acho. 12 ou isso soa bem melhor agora. Você ganhou corações e mentes, agente. A milícia civil dessa área tá arrasando. Capture mais torres de propaganda e inspire uma revolução por toda a cidade. Meu irmão, para descer. Ouçam, jovens. Há perigos nas ruas de Nova Providência. Seja lá o que lhes disser, jamais toquem naquela coisa verde brilhante. Digam não. Aqui. Caralho. Desci como? Desci muito bem. Eu já peguei o orbe daqui, então. Beleza. Você está dando esperança às pessoas, agente, que estão se juntando à causa. Puta, aí eu me fodi. Vamos ver que tinha uma ponte. Tá, beleza, não. Tamo safe, tamo safe. Vamos chegando aqui que eu vou liberar essa outra porra aqui. Não tô afim de ficar sem. Parece que é um ponto de suprimento bloqueado em sua região. Tome posse dele e você terá uma nova estação de rearmamento à sua disposição. Frame, tá dobrando frame, tá lagando. Lagando, laga não. E aí? Já era. Eu posso renascer aqui. Show de bala. Agora deixa eu ver pra onde eu vou. Coração. É uma e meia da suave. Mas ele já coletei. Nossa, aqui vai ser. Aqui é o inferno, velho. É o inferno, mano. Fragmento de informação. Não peguei. Cara, é 46%, mano. Aqui tá osso.
perto ali, né? Parada essa. Tudo bem, agente. Vou te contar um segredinho. Há orbes escondidos pela ilha, gerados pelo seu traje para incentivar a exploração e o domínio do cenário de combate. Boa. Procure-os e as suas habilidades aumentarão consideravelmente. Tava procurando, mas é certo. Porra, 2.250. Ver você descendo a porrada no inimigo é inspirador. Deixa eu ver o bagulho. As pessoas estão se rebelando. Sinto calor. Morre. Onde tem mais? Coletadeiras, esmaguelas! Ué, calma aí, minha filha. Eu tenho que matar 300 mil pessoas aqui. Não é fácil, não. Desse jeito? Se proteja! Ah, tô me protegendo do jeito que eu posso. Acho que os fossos de colheitadeiras estão pedindo para serem entupidos da gente. É, irmão, só quero achar quem é o cara que tá me dando esses tiros, tá arrombado. Cuidado com a bomba. Sério? Eles atiram bombas ácidas. Recuperar minha vida. Vamos aí. Um tempinho aí. Cadê vocês? Foi. Infantube aquelas colheitadeiras. É, meu irmão, calma aí, né? Senão. Levado a sério. Tô muito, irmão.
caralho, velho. Vira, ô animal. A válvula do campo pode ser destruída. Faça isso! Mate tudo e todos que possam representar uma ameaça às minhas colheitadeiras. Já era. Oh, tá rolando uma impaciência no QG Químico da Terra Nova. Para um homem que se auto-intitula gênio, você é um tremendo de um imbecil! O que é que tá acontecendo com você? Poderia fazer a mesma pergunta. Me disseram que a agência não seria um problema e, no entanto, estão destruindo meu trabalho! Eu contratei você para defender esse sistema, Keita! Você me contratou para construí-lo. Eu sou a única razão pela qual essa cidade está viva. Enquanto o resto do mundo morre na escuridão, não você! Assim como sou o motivo pelo qual o monstro da Niman tem dentes! Caso eu não tenha dito o suficiente, Quimera é pura maldade nas mãos de lunático. Aqui tá embaçado, hein, filho. Aqui tá embaçado de derrotar essa porra aqui, hein, mano. Tchurururu. Tá osso. O que é isso aqui? Mandando a corda banível. Não sei o que é. Aqui tem outra Quimera. Caralho, abriu várias outras aqui, mano. 38, 74. Onde eu tô? Tô aqui. Ah, achei que dava pra viajar, mano. Que dá pra tentar aqui, mas um pouquinho. E não há como saber com quanto estamos lidando. Então não alivia a pressão, a gente. Nem um pouco. Ah, achei que já tava purificada essa porra dessa água aí, mano. Quanto mais danos você causar à infraestrutura química da Terra Nova, menos Quimera será processada. Quanto menos se processar, mais pressão será aplicada à cadeia de comando. Em outras palavras, se enfraquecer as operações alheias, você começará a eliminar alguns jogadores. Ué, ué, caralho, velho. Dá um tempo, irmão. Matar faz a habilidade aumentar. Seja como decidir eliminar uma ameaça, você vai melhorar naquela área. Matar faz a habilidade aumentar. Lembre-se. Boa. Tenho mais munição. Caralho, de onde esse cara saiu? Você é bom no gatilho, agente. Onde esse cara saiu, tio? Oh!
lançador de raios. Os executores de Terra Nova aumentaram a atividade na área, tentando manter o controle. Todos os postos de comando têm ordens para usar brutalidade. Então, vamos visitar um e fazer acontecer. Repetir! Ah, mesmo? Ah, então o cara me atirando daqui, que eu não tô gostando dele. Ah, joguei na água. A parada de granada dele não é muito, muito boa, não. O cara aqui, filha da puta, tá me enchendo o saco. Caralho, tio, é sério isso? Você me atropelou, seu filho da puta. Boas-vindas à velha cidade de Nova Providência, lar das primeiras acomodações de luxo da ilha. Quando a Terra Nova ainda tentava manter as aparências, Niemann construiu mansões para os fundadores da ilha, para tornar o acordo mais atraente. Só que os fundadores acabaram fazendo um pacto com o diabo. Unidades de logística, a nova ameaça. Você foi marcado como uma ameaça, agente. Reforça os inimigos indo em sua direção. Agente avisado, enviando coordenadas aos líderes de unidades. Oh! Vai te arrombar! Parece que nós perdemos mais tropas. Vai, explode. Ameaça mínima detectada. Unidade de logística, ataque. Mais um ainda. Fogo e fúria. Quem me atirou daqui? Alguém me atirou dali, velho. Encontramos o agente. Unidades.
são unidades. Alvo na zona vermelha. Atenção! Máquinas assassinas se aproximando! Tô tentando, irmão. Agente localizado. Derrube eles. Caralho, eu vou ficar... Ameaça localizada. Unidades, ataque. Perdemos o agente. Unidades respondam. Pagarão caro por isso. Mais um robô maldito pro ferro velho. Essa merda aqui não vai me dar dor de vida, só vai ficar mexendo o saco, velho. Passado, mano. Aquele cara lá que eu queria pegar. Leve chumbo. Se quer continuar lutando. É, foda, velho.
meu irmão. Ah, tô tomando dano. Sei lá, parece que eu tô num lugar nada a ver depois. Um tiro, cara. Como é que esses caras ficam vindo atrás de mim? Mais um aqui perdido em algum lugar. Técnica básica: acertar e derrubar. Esses dois. Ouviu isso, agente? Há um orbe escondido em algum lugar por aqui. Estou rastreando a presença dos executores na ilha. Existem lugares perfeitos onde você pode potencializar os danos. Faça isso! Caralho, que chato, velho. Esse lado aqui. Alvo executor abatido. Atenção. Nível de ameaça à segurança aumentado. Você está no radar do Nagata. Espere uma resistência dura ao atacar os alvos da segurança. Ele não pega leve. Estou detectando reforços indo para sua localização. Encontramos o agente. Envie o esquadrão fatal. Aê, irmãozinho. Outra leva de tropas de segurança a caminho. Caralho, velho, aí fica foda, hein, mano. Take
Ameaça identificada. Exterminem na hora. Unidades abatidas. Reagrupem-se e aguardem o reenvio. Agente localizado. Ataquem de acordo. Tome. Outra leva de tropas de segurança a caminho. Fixamos o alvo na ameaça da agência. Avancem. Localizado. Ataque de acordo. Boa. Deixa eu botar essa porra aqui. Passou por eles como se fosse manteiga. O agente foi visto. Abre fogo. Tá vendo isso? As pessoas estão começando a lutar, agente. Um oficial executora. É isso mesmo, agente. Aperte o botão. Esse oficial foi abatido. Alvo verificado. Ativos da empresa perto. Agora o que eu preciso fazer aqui? Elimine três. Cadê o outro? Quanto mais os civis veem você em ação, mais a sua confiança cresce. Então dê um show, agente! Se quiser um alcance máximo, o rifle Omni é pra você. Tente carregar o tiro para causar mais dor. Scanners recalibrando. Perdemos o alvo. Quem foi? Me atirou. Até que enfim, muito cara. Muito bem. O distrito policial é era uma louco, fortaleza chave. Essa tava acabou embaçada. Acabou de atingir a operação local dos executores. E aí, Abner? Beleza, mano? Seja bem-vindo à live aí, brabo. Você é louco, essa aqui eu apanhei, mano. Tem mais um prego aqui perdido. Onde ele tá? Tchau. Você é louco, mano. Essa tava embaçada. Agora eu preciso. Ah, nossa, tem um carro.
aliados, preciso desativar essas paradas. Cada operação de executor destruída enfraquece o controle deles na ilha. Desarme várias tropas de baixo nível para forçar a Tenente Alpha a brincar. É aí que você a elimina e toda a brigada de executores da AB-11. O duplicador de matéria. Permite clonar qualquer objeto que esteja segurando. Pense no problema que pode causar com isso. Desliguei tudo, né? Tá, tá suave. Completamos esse objetivo aqui. Não tem nada pra fazer. Lá em cima eu peguei o que tinha pra fazer. Acho que eu vi um. Tá. Já pego aquela parada. Há executores na sua região, com ordens diretas do QG deles. Atingindo as unidades deles e causando dor, vamos forçar a mão deles. E depois, a cortamos fora. Bom, acho que é essa aqui. Consegui fazer essa porra dessa missão aqui, que tava embaçada. Cara, foi foda. Missãozinha. Missãozinha braba. Chata. Aí vou encerrar a live por aqui, beleza, rapaziada? Mais tarde a gente joga mais um pouquinho. Beleza, valeu, muito obrigado a quem acompanhou. Show de boleta. Abraço, fui.